O que a sua família vai dizer? Eles não vão aceitar. Minha família é muito moderna. Meu marido não vai me obrigar a casar se eu não gostar do noivo. Ele deixou eu trabalhar num call center à noite. Eu passei na seleção. É tchau? Foi um teste difícil. Eu atendo um banco de investimento em Nova York. Então a gente tem que aprender a falar com o sotaque de Nova York. Porque de qualquer lugar do mundo, se uma pessoa ligar, ela tem que achar que tá falando com Nova York. Você sabe que quando eu tava nos Estados Unidos e eu precisava, sei lá, pegar uma informação, ligar pro banco, marcar uma consulta no médico, eu sabia que tava falando com alguém na Índia. Aí eu ficava pensando, poxa, aqui tá de dia, lá tá de noite, e eu falando com uma mulher na Índia. A Índia mudou tanto, né? As mulheres saindo de casa, passam até a noite longe de casa, né? Mudou muito. Minha mãe me diz que quando era moça não se podia pensar ver uma mulher sozinha à noite fora de casa. Será que algum dia você me atendeu no call center? Porque eu ouço você falar, ouço a sua voz. Parece que eu conheço a sua voz há tanto tempo. Eu também sinto que eu conheço você. Valdir? Momento, que ainda não terminei. Vamos. Vamos, tá? Pode abrir a loja para os clientes. Tchau, Raj. Arepapa, mas que besteira é essa que você está dizendo? Desde que Brahma criou os homens,
A nossa família fabrica tecidos, brocados. Não estou dizendo que vamos deixar de fabricar os brocados, Baldi. Sou. Eu só estou querendo que o senhor venda mais. Muito mais. Se ao invés dos teares nós começássemos a usar máquinas... Máquinas. E você acha que uma máquina vai ter mais sabedoria do que essas mãos?